Denise, o que nós vamos fazer hoje aqui? Nós vamos fazer acaçá. Acaçá é uma comida de todos os orixás. Não há um orixá que a gente não pegue. É também específico de Oxalá, né? Mas todos os orixás precisam. De Exu a Oxalá, essa comida é fundamental. Nós vamos fazer essa aqui hoje para oferecer às pessoas. Que é feito com a folha de bananeira, que a gente vai limpar aqui, vamos cortar direitinho, vamos montá-la, né? Uhum. A gente queima essa folha. E os ingredientes? São... Esse que hoje nós vamos fazer é um acaçá doce. Uhum. Então ele vai ter leite, o açúcar e a farinha de acaçá. E o leite de coco, que a gente oferece para as pessoas com um axé, um agrado. Coisa. Então ele é doce, ele é feito doce. Mas normalmente ele é feito só com água e a farinha de acaçá. Fica certo. Os orixás a gente coloca assim, tá? Mas para as pessoas nós vamos oferecer um docinho, coisa. Um pouco mais fácil de comer, né? Isso. Denise, me fala uma coisa antes de tudo. Existe um ritual, certas coisas que você tem que fazer, né? Antes de preparar a comida de santo. Você pode falar sobre isso? A gente se preparou, nós fomos lá. Essa aqui é minha amiga, minha mãe pequena da casa, mãe Edilma de Niaçã. Nós fomos lá dentro, nós preparamos, nós rezamos, nós deixamos os nossos orixás frios, né? Para poder darmos iniciação ao trabalho. Tá certo. E você acendeu uma vela com um copo d'água? Isso. É para firmar, a gente vai pedir permissão ao orixá. Isso é pedido de permissão? Exatamente. Tudo isso? Tudo. Qualquer comida de orixá que a gente faça, de Exu ou Oxalá, há necessidade que você prepare-se, tome o seu banho, nós nos vestimos adequadamente, certo? Tá certo. Colocamos, nos arrumamos para fazer. Entendi. Tá. Tudo que é o nosso respeito, a nossa reverência a eles. Tá certo. E sem a permissão deles a gente não consegue fazer nada, né? A gente firma Exu, que eles são os que abrem a porteira pra gente, que trabalham pra gente. Algum que você viu ali, né? Que é algum do portão da casa da gente, que todos eles vão ser firmados antes da gente começar. Para cortar a folha tem que... Só depois que a gente queima ela, que é mais fácil para trabalhar com ela. Ah, tá. Mas e para colher a folha, para cortar, precisa pedir alguma coisa? A gente pede, que é o sangue, que é dono das folhas, das ervas, das coisas, quando a gente vai... Isso aí é um pano úmido só, né? Isso, é um pano úmido. Guarda. Tem assim, bem segredo no negócio, certo? A nossa aqui. E aqui você vai pedindo tudo, você vai pedindo. Desde o momento que você começa a fazer uma comida de orixá, você vai pedindo coisas boas. A mim, que todo mundo, quem vai provar, a gente também está pedindo saúde para as pessoas. Enquanto você vai fazendo, você vai mentalizando, é isso? Com certeza, nós estamos pedindo isso aí. Traga prosperidade, porque a caçá é vida, é saúde, é caminhos para todos nós, é bom trabalho, uma semana boa. Ela muitas das vezes, com a caçá, você livra a pessoa da morte. Se ela estiver doente, você vai lá, se a pessoa pega com aquela fé, a gente passa nas pessoas, então é para limpar, para tirar tudo de negativo e trazer coisas boas, positivas para ela. Então ele tem um poder curativo. Com certeza. Basta dar fé na pessoa, a pessoa precisa ter fé. Isso é importantíssimo, né? A gente não... O orixá é isso, se você tem fé nele, se você acredita nele, ele com certeza te traz coisas boas. Aqui eu vou iniciar, vou colocar leite. Né? Primeira coisa que vai é o leite, então. Exato, nós vamos colocar o leite. Você mede pra fazer ou não? Vai no olho? A gente já tá... São 21 anos fazendo, mas a gente já tem mais ou menos a noção. Tá. Certo? É. Agora, ela está montando aqui para vocês uma caçá. Deixa eu botar outra. Deixa eu mostrar. Ela vai cortar, vai montar um para vocês. E eu vou fazer um outro que, somente na Bahia, diz que é usado muito. Algumas das pessoas parte dessa vida para outra. Ele é aberto. Esse que ela vai fazer é fechado. Esse é o fechado. Esse é o fechadinho que a gente oferece. E tem o aberto, que é na Bahia, quando as pessoas se vão, porque o Oxalá desde lá do outro lado, mulher. Vou fazer um aberto. Pode montar isso, pode. Toda a comida de santo é feita com colher de pau. Né? Denise, por que é com colher de pau? Você não sabe? É que antigamente a colher da época era essa, né? Tradição, então. É, tradição. Opa, você já tá abrindo a farinha aí, né? Isso, eu vou abrir a farinha. O leite não precisa estar quente, então? Não, ela vai quente. É tipo você um mingau, olha. Tá. Assim. É essa farinha? É a farinha. Como é que você chama essa farinha? Farinha de acaçá. Farinha de acaçá? É. Tá. É uma farinha de milho já moída, que antigamente eles passavam no moinho, socavam no pilão, certo? O milho, certo? Peneirava e depois a gente... Hoje já tá, é a modernidade que já veio, mas a nossa época, dos nossos ancestrais, ele era se colhia o milho, põe o milho para secar. Macerava ele todo, né? Você nunca fez isso? Não, eu já vi. Já pegou do tempo fácil. É, exatamente. E aí depois a gente pegou a farinha de milho, ou então a farinha de milho em flocos, né? Mas agora a gente descobriu essa. Essa é melhor que a de flocos? É, ela já está sempre pronta, né? Já está dando moidinha, porque a de flocos você tem que também macetar ela. Fica uns grumos com os flocos, é isso? É. Ah. Então, algumas coisas a gente modernizou, porque a vida hoje ficou mais corrida, né? Não dá pra você fazer ainda, seguir. Só numa roça de santo mesmo, que é coisa mais... Que aí tem vários filhos, que é aquela coisa assim, que é específica, né? Cada filho... Uhum. Cada filho faz uma tarefa? Ah, isso é determinado. Com axé, você aprende de tudo, né? Mas tem algumas, como as abacés, cada um que são responsáveis por uma coisa. Isso aí você vai mexendo até engrossar? Até engrossar. Dá um engrossinho. Nem ferveu ainda, você já botou leite de coco, né, Denise? É, ele vai ferver tudo junto. Tá. Cozinhar, tudo. E aí você vai experimentando pra ver se tá bom? É, eu dei uma provadinha, porque quando é doce, assim... E doce e salgado é diferente? Não, esse aqui que nós vamos ofertar às pessoas, é um axé que a gente vai dar para as pessoas. Mas normalmente ele é feito só na água de canjica e a farinha só, ele sem... Tá, então não tem nem sal? Nem sal, nem nada. Ah, tá, entendi. É o único orixá que não pede. É doce ou sem doce, né? É. Denise, e quando é que você sabe que deu o ponto, que tá bom já? Eu desgrudo da panela. Desgruda? É, do fundo da panela. Você pode adoçar com açúcar ou mel? O mel, o açúcar mascavo, sabe? Uhum. Antigamente, quando a gente ofertava, que eles ofertavam, não tinha açúcar nosso, né? Então era feito com... O que encontrava na natureza. É, exatamente. Que tudo se modernizou hoje, né? Você vai vendo, ele vai começando a desgrudar da panela. Tá ficando bem durinho. É. Aí pra colocar dentro da folha da bananeira tem que esperar esfriar. Esperar um pouquinho, senão... É. Aí já tá cozidinho, a gente vai aguardar um minutinho de esfriar pra ajudar a montagem. É rápido, né? É uma das comidas mais rápidas, mas que também tem o seu segredo, que é... Nessa hora que nós estamos pedindo coisa, quando você come é isso, você pede para o Oxalá te trazer vida, prosperidade, caminhos. Esse aí é o aberto, né, Denise? É. Vou mostrar. Nossa, ficou lindo, hein? É. Agora eu fechando. É. É tipo um triângulo, viu? Ah, ele fica de pé para poder manter fechadinho, né? Quando você faz um acaçá, pela mente passa alguma coisa e pelo seu coração passa o quê? A mesma coisa. A gente trabalha... sabe, agora que você entra para o orixá, parece que você se desliga do mundo, se desliga da família, se desliga de outras coisas. Ali, essa hora eu estou para o orixá mesmo. Se você me perguntar assim, nossa, coisa... Não estou, eu estou ali, estou pedindo tudo. Assim. É o que eu peço para mim, para minha família, eu estou pedindo. O orixá abençoe, que me dê uma boa semana, que dê tudo de bom para nós. É assim que é o coração, a simplicidade, mas é uma coisa verdadeira que a gente pede para eles.